O ramal do Areal, localizado no quilômetro 9 da BR-174, é alvo de constantes roubos de areia há aproximadamente 3 anos. E a situação se tornou mais grave, pois eles acontecem próximo a uma importante torre elétrica, que corre o risco de desabar se a situação permanecer assim. O engenheiro da Eletrobras alerta sobre o perigo da situação. Se der um vento forte, a torre pode tombar. Se tombar, a princípio tem um blackout. Né? Porque existe um certo controle... do fornecimento de energia por causa da frequência. Depois retorna com as outras usinas, mas aqui Balbina e o fornecimento da usina Cristiano Rocha, que é um produtor independente, vai deixar em torno de aproximadamente 40% de racionamento. Os responsáveis pelos roubos continuam desconhecidos.